já que eu vendi meu PC pro meu amigo e vou viajar, acabei ficando sem nenhum computador. Então bora comprar aqui comigo no shopping. Na seção de computador aqui só tinha esse aí que era gamer, mas nesse valor aí não tava animando nem um pouco de levar ele. Apesar dele estar dentro aqui do meu orçamento, ele não era tão bom assim, então eu dei uma olhadinha nos outros aqui, mas só tinha os notebooks bem simples. Tudo no shopping ali era o olho da cara, acabei dando uma olhadinha nas outras coisas ali só por olhar mesmo, mas como eu não sabia se eu ia comprar aqui ou na Europa, acabei olhando na internet e acabei comprando aqui no Brasil mesmo, notebook. Bora abrir esse carinha que eu já tô ansioso e lembrando aqui que não é público. Eu só escolhi essa marca e esse modelo aí porque afinal de contas estava dentro do meu orçamento e tinha as configurações que eu queria. Apesar da caixa ser bem bonita aqui, ele literalmente só vem aqui o notebook, o manualzinho e o carregador. Não vem nada mais que isso. Uma das coisas que me agradou muito, além da potência, foi a quantidade de entrada que ele tem aqui em todos os lados. Então bora abrir aqui e já ligar. Esse carinha é o primeiro notebook gamer que eu tenho e eu já achei ele bem bonitinho. Até esses adesivos aí dão um charme a mais. Tirei aqui os plásticozinhos e já fui logo ligando. Como ele veio sem Windows aqui, ele já deu boot aqui na BIOS mesmo, mas dá pra ver ali o processador que ele tem. E a placa de vídeo é uma